Bom dia, pessoal. Queria falar aqui sobre pressão de óleo. Tranquilo? Esse compressor, com mais segurança, a gente botou o pressostat de óleo nele. Seguinte, aqui é ligado a pressão de sucção e aqui vai a pressão da bomba de óleo. É interligado aqui, ó. Aqui é a bomba de óleo de compressor Bitz. Essa parte de baixo, ele está interligado com o carro. Ele sobe por aqui, ó. Aqui tem um filtro. Aí aqui é a pressão que entra na bomba de sucção, a pressão mesmo do carro, de baixo. Aí ele roda e sai aqui a pressão da bomba, a pressão de alta. Tem que ser maior do que 25 PSI, tá certo? E aqui por segurança ainda tem o Delta P. Esse Delta P, ele dispara, chega a desligar o compressor quando a pressão está abaixo de 18 PSI. Tranquilo? Aí caso seu compressor esteja parando pelo pressostat de óleo ou pelo Delta P, pode ser dois problemas. Ou sujeira, aqui tem um filtro, ou na sujeira do filtro que fica aqui, ou a sua bomba perdeu pressão, ok? Valeu, pessoal, segura a dica aí, viu?